Fala galerinha, sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Prazer, meu nome é Maicon. Galera, é o seguinte, a gente está com um Peugeot 2002 1.6 16 válvulas com 200 mil km rodados. O cliente vai viajar com esse carro e vai fazer uma revisão de suspensão, tá? Porque ele tá fazendo barulho na suspensão, esse carro, uns barulhão bravo, blu, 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 principalmente na hora que passa no buraquinho, tá? E vazando muito, mas muito óleo no motor, tá? Eu já vi aqui logo de cara que ele tá com um vazamento na junta da tampa de válvula deste lado, o outro lado tá sequinho, tá? Mas o maior vazamento não é esse aqui até que é pouquinho, tá? Esse aqui é fácil de resolver. Agora, ele tá com vazamento bruto aqui, ó, neste sensor, tá? Esse sensor da direção hidráulica, ele deve ter estourado o reparo do sensor e tá minando o óleo daqui, ó, pingando, né? Ele cai em cima do cano e desce lá pra baixo. Vê vocês aqui, ó. Dá pra ver que o motor tá todo melecado, olha lá, galera, ó. Tá vendo? Depois, na hora que eu subir no elevador, vocês vão ver lá embaixo. O motor tá todo melecado, todo, né? Eu vou ver se ele quer já limpar a borboleta. Olha a estação dessa borboleta. Tá suja, né? Olha a melação de óleo. Tá vendo? É isso aí. E a suspensão, as buchas estão estouradíssimas, ó. Tá vendo? E é dos dois lados, as duas bandejas. E as bieletas e as buchas da barra estabilizadora. É isso aí, eu vou desmontar aqui. Assim que desmontar, eu já mostro pra vocês ele todo desmontado. Bom galera, Peugeotzinho tá quase tudo desmontado já. Só falta as buchas da barra estabilizadora, mas saiu de menos. A gente já tira ela daqui a pouco. Agora olha aqui, ó, já foi soltada as bandejas, tá? Vou pisar aqui. Olha lá. Vendo as buchas estouradas? Olha isso aqui, ó. Faz uma barulheira, galera, tá? Olha o pivô, molão, ó. E aqui a mesma coisa, ó. Tá vendo? Ó. E as bieletas também, ó, dos dois lados. É isso aí. Assim que o cliente chegar com as peças novas, eu mostro pra vocês. A gente instalando as peças novas. Olha a lambuzeira de óleo, galera, que tá no motor. Ó, aquele sensor lá, ó, lavou o carro inteiro por baixo de óleo. Tá vendo? É isso aí, daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Bom galera, dando continuidade do Peugeot, deu que bater uma correria aqui e a gente praticamente já finalizamos a parte de suspensão do Peugeot, mas eu vou mostrar pra vocês, beleza? Eu só não vou mostrar instalando porque já tá no lugar. Chegou uma Spin, tá? 2016, com barulho no motor, na marcha lenta, tá? A gente vamos ver ainda. E a CRV fazendo revisão também, beleza? E o Escort esperando para tirar o cabeçote. Então, vamos finalizar o Peugeot, tá? Primeiro. Aqui eu já soltei as duas tampas de válvulas, olha, tá feio. Vamos trocar as juntas, tá? Da tampa de válvula. Vamos dar uma geralzona aqui, uma limpeza top, limpar as tampas, colocar a junta nova. Enquanto isso, o sensor aqui que vocês viram da pressão do óleo da direção hidráulica eu já tirei, tá? O cliente já forneceu também o sensor, tá? Ele forneceu as peças. A gente vamos colocar um sensor novo agora, beleza? Esse é o sensor aqui, a gente vai instalar. Aquele lá, por que ele vaza óleo, galera? Tá vendo esse aqui, ó, esse conector? Ele estoura o êmbolo que tem aí dentro e vaza pelo conector, viu? Ele vaza pelo conector. Aí ele vem caindo daqui assim, ó. Ele cai no óleo tudo aqui, ó, tá? Ele vaza aqui dentro. É que nem sensor de temperatura dos Peugeot, né? Igualzinho. É isso aí. Eu vou montar aqui.
E já vou limpar o corpo de borboleta também, tá? Olha o corpo. Já vou limpar o corpo e eu já mostro pra vocês. Aqui também tudo limpinho, beleza? É isso aí, vamos lá. Bom, galera, dando continuidade. As tampas já tá aqui, já lavamos elas, né? Vai entrar uma sabó, tá? Na junta da tampa de válvula. Já limpamos a face em cima aqui dos comandos de válvula, tá? Já limpamos o corpo de borboleta. Olha o corpo brilhando, galera. Show de bola, limpinho, limpinho. E já instalamos o sensor novo ali, ó, de pressão. Tá vendo? Do óleo. Agora vou montar a tampa. Enquanto eu monto a tampa, também já vou abastecer o fluido hidráulico, que não tem, né? Ele tá com muito vazamento, ó. Tá bem baixo, tá vendo? É isso aí. Daqui a pouco eu mostro pra vocês já todo finalizado a parte aqui. Aí sim a gente vai lá pra baixo, tá? Pra me mostrar a suspensão pra vocês também. Bom, galera, o Peugeot, a parte de cima já tá finalizado. Já até montei aqui tudo filtro. Ele não tá vazando mais, parou, ficou bacana, tá? Aqui também é a mesma coisa, ó. Tá? É isso aí. Agora eu vou levantar ele e eu vou mostrar a suspensão pra vocês. Galera, Peugeot tá nas alturas. Bandeja com pivô novo, tá? Tudo novinho. As bieletas novas, tá? Dos dois lados, ó. Bandeja, bieleta. Desbucha da barra estabilizadora, ó. Tudo ok, tudo novinho, tá? Ó. Esse carro não tá mais vazando óleo, parou, ó. Aquela pingação que ele tava, eu dei uma limpada mais ou menos, mas eu vou aconselhar o cliente a levar no lava-rápido para lavar o motor, né? Ou pelo menos tirar essas crostas de óleo dele aqui, ó. Ele tava escorrendo aqui também, parou, tá? Tá com crosta, galera. Isso aqui é só lavando mesmo, beleza? É isso aí. O Peugeotzão tá quase finalizado. Agora eu vou colocar o protetor de kart dele, que esse protetor é muito exagerado. Eu acho o protetor da Renault, da Peugeot, galera, é muito pesado e exagerado, né? Mas é isso aí, vamos colocar ele e vamos dar um test drive pro Peugeot, que vai entrar aquele palio para fazer revisão, beleza? Vamos lá. É isso aí, galera, o 206 tá pronto, tá? Já andei nele, ficou bacana, não tá mais vazando óleo, ficou bacana mesmo. Ele, qualquer ondulaçãozinha na rua, ele ficava blá, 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 fazendo uns barulhos assim, tá? Eu andei na rua de Paralimpíada, que ele batia pra caramba, agora zerou. Ficou top de linha, galera, show de bola. O Peugeotzinho já tá pronto pra viajar, né? É isso aí, já tá com óleo do motor. Eu completei um pouquinho de óleo que tava baixo, né? Ainda não tá no KM de trocar, mas como ele tava com um pouco de vazamento, a gente já completamos também, ficou bacana agora. É isso aí, galera, revisãozinha rápida do Peugeot, né? A Spin, vamos dar um spoiler pra vocês. Spin 2016, ela tava com barulho de vibração. Quando você ligava o carro, ficava um barulho esquisito, vibração. Eu vi que ela tá com protetor de cárter, tava grudado no escapamento. Deu uma pancadinha, então é só desentortar ali, resolve. Tá com vazamento de óleo também, que eu vou arrumar. Trocar o óleo dela e o filtro tá vazando pelo filtro. Vamos trocar o filtro e vamos ver se o cliente quer fazer a limpeza do sistema de arrefecimento, que tá puro barro. O Escort ainda estamos vendo a parte do cabeçote. A CRV continua na manutenção. Só falta, já foi trocado o óleo do motor, filtro, limpei o corpo, regulei o freio de mão e só falta limpar o sistema de fluido de freio, tá? E o Palio aqui, a gente estamos fazendo os freios dele, né? E trocando óleo e filtro de óleo. Olha isso aqui, ó. Isso aqui conduz a muito etanol, tá? De baixa qualidade, dá nisso aqui. Mas é isso aí, galera. Quer ter seu carro aqui na Shalom? Na descrição desse vídeo tem meu zap, chama no zap, vamos agendar. Final de ano, não viaje sem fazer uma preventiva no seu carro, beleza? Evite transtorno, galera. É nóis, não é inscrito, se inscreve no canal. Valeu!